Pessoal, estou aqui em frente a uma roça de gergelim, uma plantação de gergelim, e eu vou explicar para vocês aqui um pouco do cultivo do gergelim. Esse gergelim aqui, para quem lembra, eu mostrei ele num vídeo há 2 meses mais ou menos atrás. Ele estava sendo feito, tinha acabado de ter sido feito o plantio e a gente estava raleando, né? E agora a gente está mostrando ele aqui, já está quase no ponto de colheita. Aí eu vou entrar aqui um pouco no gergelim, só para vocês verem aqui a altura que está o gergelim. Ele é mais alto que uma pessoa, né? Cada cova desse, a gente, quando raleia o gergelim, a gente deixa 3 pés de gergelim, né? E ele cresce assim, criando galho. E cada galho dele, ele bota essas vagenzinhas aqui, né? Não sei se dá para mostrar aí, Wagner. Essas vagenzinhas é onde fica o grãozinho do gergelim. É onde fica. Eita, rapaz, tem uma mutuca aqui que tá pegando pesado. Aqui ele tá verde, ainda não dá para desbuiar, ó. Mas fica os grãozinhos aqui dentro. Aí aqui a gente planta o gergelim com 90 dias. Esse gergelim aqui está com 60 dias. Daqui mais ou menos um mês ele vai estar maduro. Quando ele está maduro, ele começa a cair a folha. Aí a gente vem e corta esse gergelim pelo tronco. Corta ele todo pelo tronco, né? Faz os feixes, pequenos feixes, amarra. E coloca eles em pé, no pé de uma cerca, ou se não tiver cerca, a gente estica uma corda, um arame, e deixa os feixes todos em pezinho, né? Deixa tudo em pezinho secando. Ele vai ficar cerca de 10 dias secando. Aí ele vai ficar todo sequinho. Essas vagenzinhas aqui vai ficar toda sequinha. Observe quantas vagens tem aqui, ó. Elas vão ficar toda sequinha. E elas vão se abrir com o sol. Ela vai abrir o biquinho aqui, ó. Esse biquinho aqui, ela vai se dividir em quatro, né? Ela vai ficar abertinha. Só que o grão não vai cair porque ela vai estar para cima, vai estar sempre em pezinho para cima. Aí na hora da colheita, a gente vai chegar, vai botar uma lona no chão, né? Uma lona limpinha. E vai pegar esses feixinhos e virar eles de cabeça para baixo e bater, né? Chama bater gergelim. A gente bate, a gente pega uma varinha e começa a bater nesses feixinhos, né? E aí os grãos, como já tá tudo sequinho, vai cair em cima dessa lona e vai deixar as vagenzinhas sem o gergelim. E rapidinho a gente faz esse serviço. Então, gente, é isso que é dessa forma que é feito a colheita do gergelim, o cultivo do gergelim. Para quem não sabe, né? Aí aqui nós temos duas espécies de gergelim, né? Tem esse aqui que é o gergelim branco. Ele é mais ligeiro que o outro. Ali, Wagner, vem aqui que nós vamos mostrar o preto, que foi plantado na mesma época. Esse aqui já parou de florar, ó, esse não tem mais flor, já está quase maduro esse gergelim aqui. Esse gergelim aqui é o gergelim preto, é aquele do grãozinho pretinho. Ele foi plantado no mesmo dia que aquele. Vocês percebem que aquele está maduro já. E esse aqui ainda está florando, ó. Ele ainda está com muitas flores ainda, ó. Ele é mais tardão. Enquanto aquele chega com 90 dias, esse aqui talvez dure aí cerca de
110, 120 dias para ficar no ponto da colheita. Então é isso. É, aqui nós temos também uma plantaçãozinha de amendoim, né? Isso aqui é o amendoim. Já o amendoim, o fruto dele é na terra, né? A gente arranca ele. Aqui tem um pé que morreu, não sei se ele frutificou. Ó. A gente arranca e o grão é debaixo da terra. Ele cria uma vagem debaixo da terra, né? E dá o grão do amendoim. Então é isso, pessoal. O que eu queria mostrar mesmo era o gergelim, né? Era como é feito a colheita do gergelim aqui no nosso sertão, né? De maneira artesanal, de maneira bem tradicional mesmo, né? E se eu tiver oportunidade, eu vou fazer outro vídeo mostrando na prática, cortando o amendoim e o gergelim e fazendo a secagem e depois a batição do gergelim, né? Para o término final da colheita. Então é isso, pessoal. Muito obrigado, né? Quem assistiu o vídeo, né? Se gostar, deixe seu like, faça aí o seu comentário e até o próximo vídeo. Se Deus quiser.